Estação Terminal Lapa. Acesso ao terminal de ônibus. Solicitamos a todos que desejam. Obrigada. Gentileza gera gentileza. Cedo ou tarde. Especialmente nos bancos azuis, que são preferenciais para idosos, gestantes, crianças de colo, pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. Obrigada. Né? Com pressa, não precisa comer. Vá com calma, que deixa que a gente faz o